Bergamota. Janela, meu amor. Essa linda noite. Ah, senhora, tu vais fazer essa massa? Não é massa, pão. Daqui a pouquinho vai para o forno. E quanto leva o tempo de levar no forno? A massa já está a tinhar chuva. Quanto tempo leva no forno? Mais ou menos um ano. Isso é pão. Ah, senhora, como é que se faz essa massa? Oh, já tanta vez que sabe, as pessoas sabem fazer massa. E massa se vai, e pão. Mas o que é que leva a massa? O que é que leva? Não digo, o que é que eu sou? Outra vez, toda a gente sabe. Ok. Toda a gente sabe fazer massa assim, não é? Isto não é massa, isto é pó. É pão de casa. E ainda está a mão. E tal como uma ponte que não para de correr e não sabe para onde vai. Olá pessoal, aqui temos pão caseiro, cozido para a senhora Fátima Mel. Ela sabe fazer um pão em casa, à moda antiga, muito saboroso, a gente gosta muito. E agora ela vai dar a receita à gente e vão pedir a ela a receita para ver se ela dá. Oh, o pão, toda a gente sabe. Ah, senhora, a senhora sabe a receita do pão? A gente sabe. Quer dizer, a receita, o que é que leva, o que é que leva, o que é que leva? Toda a gente sabe. Yeah, mas a gente quer a receita, como é que se faz? Como é que se faz? O homem já disse. Diz às pessoas aqui como é que se faz. Não me deixa da mão. E as pessoas querem saber. A senhora que diga. O que é que leva? Eu não sei o que é que leva. O pão deve levar alguma coisa. E para pesar o pão é porque leva as coisas. Yeah, mas o que é que leva? A receita. A gente quer a receita agora. Hoje é para a gente saber a receita desse pão. Ele aqui. Oh. Onde é que tem? As o que é que leva? Sabe. Farinha. Isso é amassado e depois mais o que é? Fazer o seu fermento, batata doce, a moda antiga. Se leva batata doce, esse pão? Leva batata doce, a moda antiga. A moda antiga? Yeah. E peus, vai ao forno e peus. E amassar? E vai ao forno só de peus? A gente tem que amassar, então como é? Oh, amassas e depois vai ao forno. E tá. Quanto tempo leva no forno a cozer? O meu forno estava lá muito bom, ele leva mais ou menos uma hora e meia. Uma hora e meia que sou? Eu tenho que falar com o seu pedido para amanhã este forno. É, yeah, ok. Então, leva uma hora e meia para cozer o pão. A receita é batata doce. Isso é fermento. É fermento, é farinha, mas que é batata doce e é e água. E amassar. E amassar e that's it, não leva mais nada. Não leva mais nada. Isso é a moda antiga, não é? Yeah. Qual é o ano aqui? A moda antiga é o ano 1960 e tal, não é? Yeah. Para aí. Até para minha mãe. Yeah, ok. Então já sabem, quando quiserem cozer pão caseiro, à moda antiga, leva cenoura, água, fermento. Não é cenoura que estava a dizer. Ah, cenoura agora. Então o que era? Batata doce. Batata doce, cenoura. Sim, ok, enganei-me. Ai, peço desculpa, é batata doce. E pus a só levar ao forno uma hora e meia e that's it, não é? E fica pronto o pão, fica dessa maneira. Pus a botar a manteiga e comi. Yeah. E sabe bem com café, não é? Ai, café. Não, uma coisa um pão. Um pão inteiro, é pá, isto também faz mal à barriga, não? Ah, mas consolou-se. Não gostou? Não, consolou-se. Ok. Ok, senhora Fátima, a senhora é uma pessoa daquelas que sabe fazer coisas à moda antiga e o que faz, faz bem feito. E muito obrigado para as alcatras e pão. É a nossa tradição da Terceira e dos Açores. Os Açores todos também fazem essas coisas, faz pão e faz alcatras. Muito obrigado. E massa cevada também. Senhora número um para fazer essas coisas. Muito obrigado.